Para o que você está fazendo aí. Isso. Parou? Segura a colher, Calma. Não coloca a comida na boca ainda não. Segura. Uma mulher de 26 anos foi morta ontem em Jaíba, terra da Banana, no norte de Minas. Bianca da Silva Santos teria sido esfaqueada pelo ex-companheiro dela. Adelino Pereira de Jesus, de 38 anos. Presta atenção. Após o crime, o homem ainda colocou fogo na casa. E teve cerca de 70% do corpo queimado. O suspeito não aceitava o fim do relacionamento com a mulher. O nosso repórter Carlos Alberto Júnior conta essa história para a gente. Põe o baby boy na tela, balança. O corpo de Bianca da Silva Santos, de 26 anos, foi encontrado nessa casa onde ela morava. De acordo com a polícia militar, a vítima teria sido assassinada pelo ex-companheiro. Adelino Pereira de Jesus, de 38 anos. O crime foi em Jaíba, no norte de Minas. De acordo com testemunhas, pouco antes do crime, Bianca estava em um supermercado fazendo compras sozinha. Mas ela teria voltado para casa de moto com o ex. Quando os dois chegaram, começaram uma discussão. Minutos depois, os vizinhos ouviram gritos mais fortes da mulher e sentiram um cheiro forte de fumaça. Eles tentaram entrar, mas o portão estava trancado, e imediatamente chamaram a polícia. Os militares arrombaram a porta e encontraram o registro do botijão de gás ligado e duas chamas acesas. Um dos quartos estava em chamas, e o homem foi retirado do local com cerca de 70% do corpo queimado. Ele também tinha um ferimento no pescoço. Por causa da fumaça, Bianca não foi localizada. Vizinhos ajudaram os militares a apagar as chamas e só depois disso é que a vítima foi encontrada. Ela não resistiu aos ferimentos e o óbito foi confirmado por socorristas do SAMU. De acordo com a perícia, a mulher tinha seis perfurações. Uma faca que teria sido usada nas agressões foi apreendida. O corpo dela foi liberado para uma funerária. Adelino foi levado para o hospital de Jaíba, mas teve que ser transferido no helicóptero do SAMU para a Santa Casa de Montes Claros em estado grave. De acordo com a polícia, a briga entre o casal era comum. Bianca já havia registrado dois boletins de ocorrência contra o então companheiro, por ameaça e lesão corporal. De acordo com testemunhas, ela ainda tinha uma medida protetiva contra o ex. Mas a polícia militar informou que não havia sido comunicada sobre o acompanhamento da ordem judicial. De acordo com a polícia, Adelino não aceitava o fim do relacionamento com Bianca. A mulher deixa dois filhos, de 5 e 7 anos. O mais novo também é filho do suspeito. As crianças não estavam em casa no momento em que a mãe foi assassinada.